E acho que este conjunto de investimentos simboliza bem aquilo que é a política de agricultura e desenvolvimento rural que tem vindo a ser posta em execução em Portugal, felizmente com alguma continuidade, independentemente da sucessão dos governos, também um pouco condicionada pelas regras da política agrícola comum, mas está aqui bem ilustrado o conceito de agricultura e desenvolvimento rural e como estes dois conceitos se interpenetram. Queria deixar uma palavra de felicitação ao Jorge Rebelo de Almeida, que é um exemplo, um case study daquilo que devem ser os empresários portugueses, com um dinamismo que a idade não esmorece, com sempre a semear novos investimentos. Numa época em que achamos que foram criadas condições para o desenvolvimento, para aumentarmos a exportação, para sermos líderes, lá começa aquele nosso sentimento de autoflagelação, a dizermos que já azeita mais, que já olivala mais e que, enfim, são aquelas coisas que a gente não consegue entender, porque depois os números são aqueles que o Sr. Ministro aqui referiu e que são insignificantes. Agora, para Portugal tem peso. E podia ser uma das atividades, devia ser uma das nossas bandeiras, é o azeite. Como o vinho está a crescer e o vinho tem um potencial tremendo. Ora, são estas coisas, é preciso passar à ação. Nós temos, criámos condições até depois de uma época em que havia muita desculpa para tudo. Hoje atingimos, por força da ação até deste governo, uma certa estabilidade, uma certa acalmia, um certo equilíbrio das contas públicas. Tudo isto hoje devia ser aproveitado para darmos a volta por cima. O Grupo Vila Galé consegue olhar para o país como um todo, para o interior, para o litoral, diversificando as suas unidades, quer turísticas, quer agrícolas, quer produtivas, um pouco por toda a parte. E, portanto, esta dinâmica saúda-se e é também desta forma, muitas vezes com a iniciativa privada, conseguimos ter um país mais coeso, mais sólido e mais amigo para todos, onde todos possamos ver de igual forma em todos os pontos do território. Obrigado ao Grupo Vila Galé e obrigado a todos pelo apoio a este grupo tão dinâmico e que tanto, tanto tem apostado no Baixo Alentejo. Obrigado, bem-vindos e um excelente almoço a todos. Muito obrigado.